Nós voltamos, nós estamos aqui no SBT Interior. Antes da gente continuar, deixa eu só... Eu separei aqui, o Palmeiras 3-1 em cima do Corinthians. Vai chupa, sonhando. Fabrício Lima. Vai sonhando. O Costa, lá de Piacatu, mandou pra você. Vai sonhando. É isso. Palmeiras vai ganhar amanhã, final 8-4. Gente, todo mundo que mandar aqui o WhatsApp pra gente, 991453155, manda o seu, escreve o seu nome, senão a gente não vai saber quem tá falando. Com certeza o time que vai estar mais entrosado nessa partida. Final 5-1, ele é prefixo 18. Bom, a terceira rodada do Campeonato Paulista começa hoje e a gente vai, vamos falar um pouquinho, vamos fazer um momento mãe de Iná aqui. Bom, hoje lá o São Bento enfrenta o Marília às 5 da tarde. No mesmo horário, o São Bernardo, o time da casa, em São Bernardo, o time da casa recebe o Capivariano. São Bento e Marília. São Bernardo e Capivariano. São Bernardo. Tá bom. Penapolense. Recebe o Penapolense. Aqui em Penápolis tem o atual campeão paulista, o Ituano. Que não é o mesmo do ano passado, né? Paulista, que me desculpe, mas força Penapolense. Vamos lá, ganha o primeiro jogo, acho, também. Bom, às 7h30 tem São Paulo e 15 de Piracicaba. São Paulo, com o Pato arrebentando, próximo centroavante da seleção brasileira. Que isso? Posso sair do programa depois dessa? Então não vai ser. Você tá de brincadeira. Bota o microfone nesse cara aqui. Pato é o namorado dele. Volta a tabela aí, você tá de brincadeira comigo. Pato é o namorado dele. O Mogi Mirim enfrenta o Bragantino em Mogi. E o Rio Claro pega o Linense. Essa é a tabela de hoje. Vamos virar a página. Amanhã tem mais jogos. Amanhã, 5 da tarde, o único jogo das 5 da tarde, tem Palmeiras e Corinthians. Corinthians. Timão. Eu acho que o Palmeiras tem vantagem amanhã. Que raça de corintiano você. Não, mas ué, alguém aqui tem que falar que o Palmeiras ganha. Você tá levando do Palmeiras? Amanhã no Teixeirão, em São José do Rio Preto. Atenção, torcida santista. O Santos vai estar aí em São José do Rio Preto. Santos e o Red Bull Brasil se enfrentam aí no Teixeirão. O Audax recebe a Portuguesa e o Botafogo recebe a Ponte Preta. Aliás, Botafogo que vai estrear o gigantesco lateral esquerdo André Santos, que estava na Índia. Nossa, né? Agora, por causa disso, vai perder. Maravilha. Bom, o negócio é o seguinte, vamos à enquete, pessoal, que responder a nossa enquete hoje está valendo um mês de academia. Opa! Como fala aí, da Prime? Prime Fitness. Prime Fitness, isso. Certo? Você vai entrar em forma um mês de academia. E mais uma camiseta legal para você ficar em forma já para o inverno. Exatamente. Né? No inverno, o pessoal come bastante... Colocar o corpinho em forma. Boa. Bom, vamos lá. Meu nome é Lucas Daniel, o Palmeiras vai perder de 3-0, boa. O Corinthians 3-1, o Corinthians 3-1 no Palmeiras, porque o Palmeiras não tá entrosado. O Wellington, vai Corinthians! Deixa eu ver aqui, o Corinthians leva o jogo fácil, não escreveu o nome, não dá para saber. Vantagem, quem leva esse clássico é o Verdão. Dia 8 está chegando, grita a torcida do Verdão, 3-0, Bruno Bontempo. Fala de mim aí, no ligado no estádio. Boa, garoto. Deixa eu ver aqui mais. Alguém aqui falou 7-1 Palmeiras. Nossa senhora. Sonha, que ele 3 do Zé Roberto, 2 do Dudu. O Praz vai fazer um de tiro de meta, né? E vai ter um espírita também, quem segundo o rapaz aqui. Deve ter chegado. Gente, escreve seu nome, senão a gente não sabe quem é que está fazendo aqui, falando com a gente no nosso WhatsApp. Tem também no nosso ligado no estádio no facebook.com. Lá ligado no estádio, na nossa enquete, deixa eu pegar aqui a nossa enquete. O Fernando, o Corinthians é favorito, pois é embalado de uma grande vitória do Once Caldas e vai jogar com um time misto, mas o elenco é muito forte, vai dar Corinthians. A Mônica colocou aqui Corinthians. Vamos falar de notícias, vamos falar, tá rolando também? O Botafogo de Ribeirão anunciou a contratação de André Santos, lateral esquerdo, com passagens pelo Corinthians. Aliás, campeão paulista, Copa do Brasil, e subiu com o Corinthians da Série B. Passou por Flamengo, Arsenal, seleção brasileira, agora estava na Índia e agora chega ao Botafogo de Ribeirão Preto. Bom reforço? Bom reforço. Uma grande ajuda. O Botafogo é um time bem formado. Tá com os meninos da base, né? Ele tem bastante garotos novos ali, que todos os clubes deveriam fazer isso, né? E a experiência do André vai ajudar bastante o Botafogo. Fabrício Lima. Vai servir apenas como rodagem, né? Porque futebol mesmo, o futebol dele caiu muito. Sendo que o grande auge dele foi na época de Figueirense, o que levou a contratação ao Corinthians. E ganhou os títulos, né? Depois disso, seleção brasileira, ele teve um escorregão num dos amistosos aí. Escorregão? Escorregão. O pênalti foi parar na Lua. Não, ele escorregou. Você assim, não, no que tem lá na Lua. Sempre a mesma coisa. Peraí, você então, deixa o trabalho de falar. No Corinthians, ele era Deus. É isso. Agora saiu do Corinthians... Não, mas... Todo mundo concorda.
Ele está abaixo, ele foi pro Flamengo, ele jogou você muito no Flamengo. Você queria o Chicão que tá jogando a Lampião. Você queria o Chicão. O Chicão joga mais que o Edu Dracena. A Lampião League. Tem identificado. Lampions League. Lampions League. O Corinthians só não pegou o Chicão porque não conseguiu. Mas o Chicão é um mito. De fralda geriátrica. Depois da lesão de Dedé no Cruzeiro, o Azul Celeste se mexeu e trouxe o zagueiro Paulo André do futebol da China. Paulo André, que estava lá no, na China, que jogou no Corinthians, e ele está de volta. Será que agora os jogadores de novo vão se mexer contra a CBF, com a Paulo André de volta? Porque jogar, ele é um bom zagueiro, mediano. Mas ele é mais político do que jogador, né? Não, mas ele é bom zagueiro, sim. Bom Eu zagueiro. Acho que foi uma boa contratação também do Ótima Rogério. Contratação. Não, como o Palmeiras trouxe a sua 19ª contratação. Cleiton Xavier, que rescindiu o contrato com o Metalist da Ucrânia, e o meia é o 19º reforço do Palmeiras. Esse veio para falar tchau, Valdívia. Exatamente. Valdívia, pega o boné e sobe. Um beijo. Um abraço. Amigo, irmão, tornamos a casa, porque de Palone em Brasília não viesse mais jogar. Vamos, Ah, deixa pra lá. Sensacional. Vai, Fabrício. Rapaz, eu não hablo espanhol, mas nem eu português. Acredito, nem português direito, mas a gente tenta falar. Né? O Palmeiras traz um grande jogador. Andei observando alguns vídeos dele no Metalist. Uhum. Realmente é o jogador que evoluiu batedor muito. De falta que não tem no Brasil, né? Craque de bola. Falta. Palmeiras está de parabéns pela contratação do Cleiton Xavier. Parabéns. E a revoar, Valdívia. É isso. E quem recusou o trabalho foi o Felipão. Recebeu uma proposta milionária da Federação do Peru para treinar aquela seleção, mas o treinador recusou e disse que vai cumprir o contrato com o Grêmio e tem um projeto grande no Grêmio. Quem fala projeto? Projeto, fechou. Mas agora ele falou que tem um projeto lá. Também. É amigo, né? Filipão é o projeto 71. 71. Projeto 71. Quem volta ao futebol brasileiro e assina com o Corinthians. Vai falar mesmo? Tem música de velório. Põe a foto aí. Não vou falar nada, não. A fera. Wagner Love, depois de 6 horas de reunião, o atleta aceitou baixar os seus salários. Ele ganhava R$1 milhão lá na China e selou a sua vinda ao Timão por pelo menos 1 ano e meio. Que coisa, hein? Wagner Love ganhando R$500 mil no Corinthians pra ser a sombra do Guerreiro. Sombra do que Guerreiro. Que nem sombra é, né? Não é, por favor, é. Né? Ele por é meio favor. Escurinho, né? Mas ele, nem sombra do Wagner Love, que era do Palmeiras, é. Ele nem sombra do próprio Wagner, que jogou e despontou no Palmeiras, ele é. Pra mim, o Corinthians... mesmo com a eleição no Corinthians que acontece agora, né, os presidentes vão assinar a contratação do Wagner Love. Vou fazer uma pergunta. A diretoria já começou fazendo um gol contra. Então, o Fluminense renovou o contrato com o Fred. A gente está vendo o Wagner Love, uma novela para renovar com o Guerreiro. Quando que vai aparecer, quando vão aparecer, por exemplo, o Marx, que apareceu no Corinthians. Quando que vai aparecer um Wagner Love quando apareceu no Palmeiras. Quando vai aparecer o Reinaldo, quando apareceu lá em Minas Gerais nos anos 70? Quando vai aparecer? Times grandes vão deixar a base aparecer? Não, porque esses caras não têm experiência, precisa ter cara experiente. Mas os caras, é igual quando você tira habilitação, seu pai não deixa você pegar o carro. Mais ou menos isso. Não, se você não tiver experiência, você não vai pegar o carro. Mas se não tiver, se o cara não andar de carro, ele não vai saber ter experiência de dirigir um veículo. Coisa. E o Corinthians tem o caso dessa molecada que ganhou a Copinha, ganhou o Brasileiro Sub-20, esses campeonatos. Gabriel Vasconcelos, Matheus Cassini. Essa molecada poderia render bons frutos pro Corinthians. Vamos resumir? Os menudos dos anos 80. Ah, Sidney, Miller, Sidney, né? Tio Careca, que veio do Guarani. Paulo. Careca, um dos maiores artilheiros jogadores de futebol Evair. Do mundo. Veio quero da base 9. Do Guarani. O Evair, que era o 9. Tinha acabado de sair da base do Guarani. Foi campeão brasileiro, 78. O Evair também, que saiu do Guarani também. A última grande coisa que aconteceu é o Neymar, né? O próprio Luizão. O resto acabou. Luizão veio da base. Então é brincadeira. Bom, São Paulo anunciou o zagueiro Dória do Olympique de Marseille por empréstimo. O atleta chega para jogar o Paulistão e a Libertadores da América. Dória assinou até julho de 2015. Bom reforço pro São Paulo ou não? Bom reforço. Vai dar uma mais consistência àquela defesa do São Paulo, que às vezes, né, dá uma balançada. Eu acho que foi uma boa contratação. É isso. E você ainda pode responder a nossa enquete no nosso Facebook. Quem ganha o clássico amanhã, Palmeiras ou Corinthians? Olha que o pessoal na rua disse aí, ó, e a gente volta já já. Olha só, presta atenção na tia aí que falou do Corinthians. A gente volta já, dá uma olhada. Quem que vai ganhar o jogo domingo, Palmeiras ou Corinthians? Palmeiras! Eu acho que é pro Corinthians. Vai ficar 0-0, empate. O Palmeiras já passou muita dificuldade já. Entendeu? Já caiu duas vezes.
Agora coisa devagar do Palmeiras, não. Quem ganha domingo, Palmeiras ou Corinthians? E agora, como que eu vou saber? Hã? Palmeiras. Corinthians, é o timão. Ele é mais seu líder, campeão.